Pessoal, estamos aqui na Vila Bom Jardim, onde a facção invadiu essa casa e expulsou o dono. A família. Chegar na companhia do Promorar e nós deixamos eles lá na próxima. Veja como foi que ficou aqui a casa. Quebraram tudo, roubaram tudo. Isso que era 15 vagabundos aqui, uma facção. E tá atuando aqui na área. Quebraram o ventilador. Quebraram tudo. A porta. E a família nós deixamos ali no Promorar. Eles deram a ordem pra eles não voltar aqui. E se trouxesse a polícia, eles iam morrer, ok? Pode ver, eles quebraram tudo. Expulsaram a família daqui. Mãe, filha. Roubaram aqui o botijão também. Veja aqui o que eles fizeram. Quebraram a casa da mulher toda. Veja aí, ó. Arrebentaram janela, tudo. Bagunçaram tudo, ó. Família não pode voltar mais pra cá. Se voltar, vão morrer. É ordem aqui da facção que quer tomar o controle aqui desse local. Quebraram a casa da mulher toda. No chão também. Você pode ver aí, ó. Quebraram a casa da mulher toda aqui. Se ela retornar com a filha de 12 anos e o marido, vai morrer. Na Vila Carme Lúcia aqui, região do Promorar, ok? Olha, quebraram tudo. O negócio tá sério aqui nessa região. Aí quebraram a casa da mulher toda, ó. Tudo bagunçado aí, ó. E nós estamos aqui às 3h10 da manhã aqui no local, ok? Mas a senhora não pode mais voltar para cá com a filha e o marido.